Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos aqui à conferência de mais uma fita daquele lote de 1.500 fitas de fevereiro de 2021, que é basicamente programas esportivos. Essa tá sem identificação nenhuma. Vamos ver aqui o conteúdo. Gravado em EP. Vou avançar aqui para ver se tem algum jogo. Da memória. Ali na frente seremos eu e você, outras pessoas mais experientes. Parece ser fita da Olimpíada, né? 2004. Na reta final, a superação é o caminho da vitória. Arrasador, o vôlei masculino atropela os Estados Unidos e vai pegar a Itália na final. Atenas 2004. Então, a fita de 2004. Vamos ver se tem algum jogo aqui. Algum esporte olímpico interessante. Mais ou menos, deve ser um boletim, né, que tinha na época. Canoagem, remo de esquilhas, olha o sol brilhando. Entenderam isso com uma derrota por 3-0 e direito a pontos. Vou avançar mais um pouco a imagem. Se for só um boletim mesmo, eu vou avançar sem imagem para ver qual o conteúdo. Deve ser. Vamos botar aqui mais uma horinha para frente. Para ver se é isso mesmo. E a Meryl acabou ficando com o quinto melhor salto. Ainda é o programa. Vamos lá. Vamos avançar mais uma horinha aqui. Avancei aqui para 2 horas de fita. Argentina e Paraguai, acho que foi a final, né? Decisão do Ouro Olímpico. Aí o Delgado. Então esse aí na íntegra, né? Já vai entrar pro acervo. É isso mesmo, Argentina e Paraguai. Os problemas na arquibancada também. Eles começaram a ver que dentro de campo essa era uma parte negativa que estava atrapalhando. Tem 40 do primeiro tempo. Vou avançar aqui mais uma hora. O argentino que não conquista um título de expressão. Avancei aqui, final do jogo. 85 minutos. Lançar aqui com a imagem. Acho que foi essa Olimpíada que o Brasil fez um papelão, né? Nem se classificou. O técnico acho que era o Ricardo Gomes, né? A seleção olímpica que tinha Robinho, tinha Diego. Foi um micaço. Acho que, inclusive, os que entraram foram Argentina e Paraguai, né? Que estão fazendo a final aí da América do Sul. Aí a roubada de bola. Foram os dois que entraram e o Brasil ficou de fora. Final do jogo aí, ó. Um abraço do Marcelo Bielsa. Argentina conquistando aí a medalha de ouro. Roberto, bem merecido, né? Foram, afinal de contas, 17 gols. Pro ataque, o artilheiro da competição, e é bom lembrar também que ele é uma defesa. Dá uma pausa aqui e avançar mais um pouco. Avancei aqui para 4 horas e meia. Uma outra modalidade olímpica aqui. Então a fita é basicamente isso: Jogos Olímpicos de 2004. Para ciclismo, né? Sai medalha toda hora também, né? Toda hora. Você dá uma informação, dali meia hora. É verdade. Feminina de handebol foi derrotada pela Hungria. Finalzinho da fita aqui, avancei, 5 horas e 27 minutos. E voltam à quadra amanhã para enfrentar as chinesas pela Globo News. A Hungria começou melhor
Globo News fazendo aqui matérias sobre as Olimpíadas. Bom, então é isso, pessoal. Uma apresentação breve aqui. Conteúdo dessa fita aqui eu vou digitalizar a final, né? Olímpica, Argentina e Paraguai. Que vai entrar para o meu acervo. Grande abraço a todos. Estados Unidos e Iraque se enfrentam em